E, portanto, sem mais delongas, depois de vos dar novamente as boas-vindas à Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa e ao nosso Congresso de Direitos Humanos, Mitos Fundadores e Perspectivas Históricas, passava sem delongas a palavra à professora Isabel Grais. Não sem antes dizer, ainda que seja desnecessário, porque a professora Isabel Grais é subejamente conhecida, quanto mais não seja porque está na sua casa, a professora Isabel é licenciada, é mestre, é doutora em Direito pela Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, na menção de Ciências Histórico-Jurídicas, é membro do Centro de Investigação em Teoria e História do Direito da nossa Universidade também, integra importantes projetos internacionais de investigação e permite-me salientar designadamente a última publicação de referência sobre o poder e a justiça em Portugal no século XIX, publicação ocorrida em 2014. E, portanto, para nos falar sobre o vintismo e a efêmera tentativa de proteção da liberdade de imprensa, tem a palavra, Sra. Professora. Muito obrigada, Sr. Professor Susana Videira, agradeço a generosidade das suas palavras que só podem ser compreendidas pela amizade que nos liga. De qualquer forma, agradeço também o convite que me foi dirigido pelo Sr. Professor Barbas Homem para participar neste evento internacional e o tema que eu propus apresentar aqui diz respeito à liberdade de imprensa, um dos princípios mais veiculados e mais defendidos pelos nossos autores do início do século XIX, portanto no nosso liberalismo oitocentista, e também um dos temas que se encontrava, dito pelos próprios, muito fragilizado então. Assim sendo, eu gostaria também de fazer um pequeno desafio. Muitas das vezes nós não podemos contar a história que gostaríamos que tivesse acontecido. Nós vamos ter que contar a história que de facto aconteceu. E este é um desses casos. Foi em 1820, foi-nos apresentado, ou pelo menos eu acredito que até na boa fé e no desejo de mudança dos constituintes, pretendeu-se criar um novo cenário, um novo quadro esse de natureza jurídica ou política, onde era necessário combater agora uma série de vícios, e vícios esses que desde logo se opunham ou antagonizavam com a defesa do princípio da liberdade, em particular da liberdade de expressão e de imprensa. E desde logo o que se impunha extinguir era a censura. Censura essa que era sinónimo de uma mentalidade repressiva, retrógrada, entorpecida, que havia espartilhado durante muito tempo o pensamento jurídico, político e científico. E desse modo, logo nas primeiras sessões das constituintes de 1821, um dos temas que esteve presente foi de facto a defesa da liberdade de imprensa e por consequência também a extinção da censura. É evidente que na mente de todos os presentes estava muito, perdoem-me a redundância, mas estava muito presente também o efeito daqueles que eram designados pelo vulgo os moscas de Pinamanique, ou seja, aquelas figuras que enxameavam as ruas de Lisboa no sentido de todos perseguirem e apreenderem todo e qualquer papel que pudesse manifestar-se de forma contrária àquilo que era o modo de governar de então, fosse ele numa vertente mais absolutista, fosse agora já durante o período das duas ocupações, e eu normalmente digo duas ocupações porque aos franceses esqueço uma outra ocupação, que foi a ocupação inglesa, e então este recalque, esta sucessiva situação de repressão e de opressão a que os nacionais se encontravam então sujeitos, levou aqui um dos temas de facto que se impunha tratar pela sua delicadeza, pela sua importância, era sem dúvida o tema da liberdade de imprensa. E é importante também salientar que a importância da imprensa era explicada pela adoção da publicidade das decisões, dado que
era tida como um instrumento de divulgação dos textos legislativos, judiciais, literários e científicos, o que rejeitava desde logo a política do secretismo que até então estivera vigente. Assim sendo, era necessária agora, e também porque a oratória, os vários discursos apresentados pelos nossos representantes parlamentares nos davam a conhecer uma herança de um modelo de governo de natureza polissinodal, onde eram apresentadas instituições como a Mesa da Consciência e Ordens, a Real Mesa Censória, o Tribunal do Santo Ofício, ou seja, umas instituições já extintas, outras ainda em exercício de funções, mas às quais tinha cabido de facto esta apreciação, vamos dizê-lo de um modo eufemístico, daquilo que seriam os textos que eram veiculados, portanto, quer num momento prévio, quer num momento sucessivo, delimitando e contornando, norteando tudo aquilo que deveria ser a informação que os cidadãos portugueses deveriam ter acesso. E sob este quadro de dificuldade, até de identificação daquilo que seriam os problemas que mais atormentavam então os nossos constituintes, uma das primeiras medidas que a Assembleia toma em 1821, paralelamente à extensão do Tribunal de Santo Ofício, é também a aprovação e a subsequente entrada em vigor daquela que seria a primeira lei de imprensa, isto em 4 de julho de 1821. Desde já gostaria de dizer que a entrada em vigor da primeira lei de imprensa, e sendo ela logo nos primeiros momentos do nosso liberalismo vintista, não implica e não nos permite retirar a ilação de que, de facto, o problema da liberdade de imprensa estava resolvido, de todo. Não estava resolvido e não esteve resolvido, até porque não foi preciso que esperássemos muito tempo, na verdade pouco mais de 2 anos tardou, a que de imediato fosse introduzida outra vez a censura prévia e que também fossem tomadas medidas na limitação daquilo que seriam os textos que poderiam e deveriam estar em vigor em Portugal e serem divulgados em Portugal. Ainda assim, esse espírito que nós podemos até, às vezes de uma forma mais distraída, associar àquilo que teria sido o retorno a um governo de pendor mais absolutista, com a implementação agora do modo de governação, por força sobretudo daquilo que seria um dos herdeiros de Dom João VI, ou seja, Dom Miguel, nós verificamos que muito antes dessa altura nunca deixou verdadeiramente de haver uma limitação àquilo que teria sido a liberdade de imprensa. Em bom rigor, eu posso até começar desde já por dizer que a verdadeira liberdade de imprensa nunca existiu, nem nunca existiu no momento do vintismo, desde já. E por que não dizê-lo, a existir durante todo o século XIX, e o tema continua a ser atual, o tema continua inclusivamente a tomar a atenção de todos hoje em dia, e nós continuamos a ouvir críticas dizendo que de facto não assistimos verdadeiramente a uma assunção daquilo que é a liberdade de imprensa. Mas voltando ao século XIX, nós verificamos que não teria sido necessário sequer chegar a 1823 ou até 1824, mesmo durante os anos de 1809, 1810, 1811, 1817, estas datas são significativas, porque também são anos onde nós, em momentos políticos distintos, mas verificamos que existe uma defesa por aquilo que é a perseguição de tudo a todo e qualquer tipo de texto que possa ser contrário, possa denegrir, possa não agradar àquele que governa. Fosse ele, e ao longo destes anos foram vários os momentos e vimos também que, ou vemos também que não é direcionado para uma figura em particular. O pendor que de facto se destacava era um pendor delatório, ou seja, os portugueses, uma vez que também estas medidas eram destinadas aos portugueses, eram instados a denunciar todo e qualquer tipo de texto, às vezes nem necessitava mesmo de ser texto, mas uma vez que hoje estamos aqui para tratar da liberdade de imprensa, todo e qualquer tipo de texto que se manifestasse de forma subversiva, era desde logo instado aquele que dele tomasse conhecimento a delatá-lo, a denunciá-lo, sob pena, desde logo, de ser classificado como inconfidente. Por outro lado, nós sabemos que há um conjunto de periódicos que, porque sobretudo não podem ser divulgados em Portugal porque
Não há essa liberdade de imprensa. Eles eram agora editados, eram divulgados, nomeadamente em Inglaterra, onde se encontrava um número considerável de cidadãos portugueses que, por questões políticas, estavam impossibilitados de permanecer em Portugal, mas esses mesmos periódicos, nomeadamente, estou-me a recordar do Investigador Português em Inglaterra, do Campeão Português, do Mercúrio Político, Comercial e Literário, se esses periódicos chegassem a Portugal, então eles deveriam ser, e eram de facto, apreendidos. O que é que nós desde já podemos também verificar? Até 1820 havia a aplicação de uma censura prévia, censura essa que era feita por uma tríade de instâncias, nomeadamente o Desembargo do Paço, o Santo Ofício e as entidades episcopais, portanto a nível religioso, locais. Essa instância, essa tríade de instituições não deixa verdadeiramente de existir, ainda que saibamos, como eu disse ainda há pouco, que em 1821 se dá a extinção do Tribunal do Santo Ofício, mas a verdade é que continua a ser feita e os portugueses continuam a ser instados a fazer esta mesma denúncia face a tudo aquilo que se mostrasse contrário à vontade de alguém que estivesse com o controle do poder no momento. Mas uma censura a posteriori, essa é necessária, e vamos, quem que é que se estava a pensar, nomeadamente essa censura a posteriori, normalmente acabava por acontecer com a tal fiscalização, quer a bibliotecas, quer a livrarias, quer até mesmo aos próprios depósitos ou aquilo que seriam as, falta-me agora o termo, peço imensa desculpa, mas aquilo que seriam os convés, não convés, mas nos navios onde vem a carga, portanto, que estivesse aí, pudesse estar aí presente algum material que de facto fosse insidioso. E por consequência também não interessava que a sua divulgação se processasse. Mas então, dizia, neste debate das constituintes são trazidos todos estes aspectos e desde logo começa a delinear-se a necessidade, se é de facto imperativo que se ponha a cobro à censura prévia, e ela vem de facto, tal como o texto da Constituição de 22 o vem a determinar, ela vem a ser extinta, mas começa a emergir, tal como acontecia até já naquilo que teriam sido as bases da Constituição de 22 e o próprio, algumas medidas do próprio governo provisório, começavam agora a dar-se a conhecer um outro tipo de soluções, nomeadamente de se entregar a um órgão de natureza judicial esse controle, um controle que deveria ser feito a posteriori. Então, desde já, eu começo, e na altura, quando estava a fazer esta pesquisa, comecei a pensar, será que atribuir a este órgão judicial, na verdade, o que nós estávamos a fazer era só mudar de nome o órgão judicial que eu poderia fazer no momento anterior à Constituição de 22, pensávamos já naquilo que era o Desembargo do Paço, apenas mudávamos de nome ou estávamos a criar efetivamente um órgão ad hoc com competências muito específicas. Ora, são vários os aspectos que aqui estão presentes e que aqui estão também subjacentes. Primeiro, nós temos que ver que esta necessidade de criar um órgão judicial, um órgão de controle, estava muito ligado também àquilo que poderiam ser a aplicação dos princípios da separação de poderes. Vamos entrar por aí porque o tema é vastíssimo e não é o momento de o analisar. Mas não podemos ignorar e não podemos descartar este tipo de explicação. Por outro lado, não podemos também ignorar que os nossos parlamentares conheciam aquilo que era a realidade francesa, a realidade americana, relativamente a instituições de natureza judicial que tinham essas incumbências ou essas competências, nomeadamente o caso francês, que em 1791 e 1793 também já tinha criado um órgão com estas competências específicas. Mas era um órgão especial, era um órgão criado ad hoc. E por essa circunstância, era um órgão que, ainda com natureza judicial, ficava à margem daquilo que era a pirâmide dos tribunais ordinários ou comuns. O que, por seu lado, também não recebia uma aceitação total por parte dos parlamentares. Inclusivamente a doutrina defendia na altura que estes órgãos deveriam ser extintos, era uma herança do período anterior, deveriam ser extintos e classificavam-nos mesmo como inúteis, supérfluos, havendo até vozes que os classificavam como monstruosidades. Portanto, de facto, como se pode verificar, não eram bem aceitos por alguns quadrantes. E, nomeadamente, estou-me desde já a recordar de Bentham. Bentham é uma das vozes que se insurge contra a criação destes órgãos. Mas, não obstante toda esta oposição
ou possível oposição, na verdade o órgão veio a ser consagrado na Constituição. E, ao ser consagrado na Constituição, ele veio, de facto, a iniciar funções. Mas agora importava que nós víssemos o seguinte. Era ele único para conhecer em primeira e segunda instância de matérias que agora também pela própria lei, lei essa de 4 de julho de 1821, definia aquilo que doravante podia ser entendido como um abuso de liberdade de imprensa? Era este o órgão único para o fazer, a única que recebia essa competência para o fazer? Não. Na verdade, havia aqui uma divisão. Era um órgão de natureza judicial, sem dúvida, mas que estava agora dividido em duas instâncias. Ou seja, uma primeira apreciação era feita pelos chamados conselhos de juízes eleitos. E esta hipótese, desde logo, nada mais poderia, não poderia de forma alguma agradar mais àquilo que eram os parlamentares e o espírito da altura. Entendia-se também que o cidadão comum não estava viciado, era a entidade que com maior imparcialidade poderia conhecer, não só destas matérias, como também de todas as outras matérias atinentes ao conhecimento de um processo em juízo. E daí também, muitas das vezes, a defesa daquilo que seriam os chamados juízes eleitos. Não é colocado, pelo menos em termos de maioria, não é colocado um obstáculo à criação destes chamados conselhos de juízes de facto, e eles vêm a ser criados e para os quais são eleitos localmente nos vários distritos que o próprio legislador havia determinado que forma é que poderiam ser agora estruturados em termos de mapa judiciário, mas é então criada a possibilidade destes conselhos conhecerem desde logo das denúncias que eram apresentadas, porque era ali, era o primeiro momento para se conhecer dessas denúncias. E essas denúncias de abuso de liberdade de imprensa poderiam ter por alvo aspectos relacionados com o Estado, com a própria Constituição, com os particulares e até com a moral religiosa. Por incrível que pareça, aquelas que são as denúncias que chegam ao Tribunal Especial de Proteção de Liberdade de Imprensa, que não era o Conselho de Juízes, de facto, mas sim o órgão que estava nivelado como segunda instância, para o qual se poderia recorrer das decisões tomadas nos tais conselhos, então nós verificamos que das poucas causas, dos poucos recursos que chegam a esse tribunal, apenas dizem respeito a injúrias ou ofensas que são apresentadas relativamente a determinadas personagens de destaque do período vintista. E nós verificamos então que esta não era uma realidade completamente distinta e desconhecida, até porque tudo isto tinha surgido e tinha levado a que este mecanismo de criação de um tribunal desta natureza, não obstante o exemplo francês, o exemplo americano que nós conhecíamos, não obstante conhecimento de legislação quer francesa, quer até americana, estou-me a recordar, por exemplo, da primeira emenda à Constituição dos Estados Unidos, que prevê a liberdade de imprensa. O artigo 2º da Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, que prevê também a liberdade de imprensa. Por outro lado, se quiséssemos até recuar um pouco mais no tempo, tínhamos o Bill of Rights e uma série de outros documentos, ou seja, não era esse o desconhecimento que estava aqui agora a ser posto em causa, era sim uma necessidade de dar uma resposta ao caso português. E então nós temos esta solução que é criada, e é criada de uma forma muito sui generis. Então, os tais conselhos de jurados ou conselhos de juízes de facto e o tribunal de segunda instância em tudo equiparado às relações do reino. Agora, desde logo se impõe também verificar o seguinte, o que é que foi de facto feito por estes tribunais? Reuniram-se os conselhos de juízes, de facto, temos referência a algumas dessas reuniões, a algumas dessas sessões. Há denúncias que são apresentadas, sim, de facto, há denúncias. Não são muitas, mas elas existem. Normalmente o que acabava por acontecer era, uma vez que esses conselhos eram presididos por juízes de direito, juízes de primeira instância, ao reunir o primeiro conselho de juízes, de facto, era apurado então se havia matéria para ser, de facto, pronunciado o réu. Se assim entendesse o primeiro conselho de juízes, de facto, era nomeado e eleito, perdão, seria pela ordem inversa, era eleito e nomeado então um segundo conselho,
onde era apreciada a matéria em causa que versava naquele documento impresso e era então dada uma sentença, condenando ou não o indivíduo. A pena poderia ser uma pena meramente pecuniária ou até uma pena de prisão. Tudo isto estava devidamente regulado na tal lei de imprensa de 4 de julho de 1821. E para este efeito, tal como a própria Constituição impunha, era necessário então criar o tal Tribunal Especial para efeitos de recurso. Só em situações muito específicas é que era possível recorrer, nomeadamente nulidade do processo ou quando a pena aplicada pelo juiz de primeira instância não tivesse sido a pena adequada ou devida, e nós verificamos então que há uma, ao ser criado este tribunal, há então um conjunto de recursos que são enviados. Quem é que poderia fazer parte deste Tribunal Especial? Não são bacharéis em Direito, não é um requisito sine qua non, não são sequer magistrados togados, portanto não há esse requisito. Há uma heterogeneidade de figuras, nomeadamente que vão integrar os dois grupos, a composição que durante duas legislaturas estará em carregue de apreciar então estes documentos e, como a própria legislação dizia, até deveria apreciar de modo escrupuloso. Ora, são nomeados onde? E eleitos onde? Na Câmara Parlamentar, inicialmente na Câmara 20, portanto, de Constituinte, e depois na Câmara dos Deputados. São nomeados então dois grupos de cidadãos, nomeadamente os nomes dos primeiros, posso dá-los, são João Bernardino Teixeira, José Isidoro Gomes da Silva, Gregório José de Seixas e João Pedro Ribeiro. Este último, sim, conhecido de todos nós, mas o mesmo não quer dizer que ele estivesse presente, pois, tendo tido acesso às atas deste órgão, verifiquei que João Pedro Ribeiro, durante um ano, só duas vezes foi assistir às sessões do órgão. E dizia ele, por acumular funções com a Câmara Constituinte, não posso de facto estar presente. Ora, é um problema, é uma falha de João Pedro Ribeiro? Não, não é uma falha de João Pedro Ribeiro. E já veremos porquê. E vemos porque, se a periodicidade, de acordo com aquilo que estava designado na lei, deveria ser semanal, das sessões deste tribunal, verificamos que ela não foi de facto, e volto a utilizar o termo, escrupulosamente cumprida ou respeitada na primeira sessão, na primeira legislatura. Mas confesso que a primeira legislatura não foi aquilo que mais me surpreendeu. A segunda legislatura, sim. A segunda legislatura continua a ter, então, uma composição em termos do Tribunal Especial de 5 membros. Destes 5 membros continua um, portanto, que migrava da primeira para a segunda, que era José Portelli, e recebemos agora outros 4 nomes que compunham este mesmo tribunal. O problema é que das previstas 46 sessões, em 20 nada se faz. Reunimos e nada fizemos. Está lá. Em 8, nem sequer há quórum. Numa, apenas debatem problemas administrativos, nomeadamente onde é que vamos colocar a legislação que deveríamos receber. Nem sequer receberam a legislação, portanto, estavam a preocupar-se com problemas que nem sequer se colocavam. Por outro lado, 6 das restantes sessões apenas se limitaram a ler ofícios, ou seja, apenas restaram 11 sessões onde, perdoem-me a expressão, alguma coisa se fez. Nesse alguma coisa se fez, não tínhamos nós também a ilusão de que muitos recursos foram analisados. Na verdade, só 6 recursos foram analisados. Então, desses 6 recursos, como este tribunal tinha também uma competência para cassar as decisões que vinham da primeira instância, em 3 há a possibilidade de o fazer, numa diz que não tem competência para conhecer da matéria, e nas outras 3 diz não, foi tudo muito bem decidido, não há o porquê de mudar. Um dos casos, de facto, paradigmáticos, e que desde logo que é o primeiro caso, e depois os demais não são nada mediáticos, são casos de figuras que, sem qualquer demérito para as mesmas, mas são figuras que não são de destaque maior na vida política do reino, mas a primeira sim. Era uma dos envolvidos, era Almeida Garrete, que teria sido alvo de uma denúncia por parte do padre José Agostinho de Macedo, em que
o Eclesiástico se teria insurgido contra uma tradução que Garret tinha feito de uns versos de Guarini e que tinha inserido num texto seu, que era o Retrato de Vênus. Segundo José Agostinho Macedo, a tradução e os versos de Garret eram verdadeiramente escandalosos e, por consequência, nem era digno de ser divulgado. Portanto, não era uma questão que violasse até os interesses do Estado, eram questões pessoais. E o que nós verificamos então é que, chegado então a 1824, começamos a verificar que este órgão, que já lhe assistia duas legislaturas, era um órgão que se tinha caracterizado por ser um dos mais debatidos e determinantes da assunção do pensamento político ou jurídico liberalismo português, desde logo no momento das constituintes vintistas, revelava-se agora como uma entidade inoperante, apagada, à qual nem sequer era remetida matéria que lhe permitisse dar a conhecer uma linha jurisprudencial. É evidente que nós não pretendemos, com esta nossa afirmação, estar aqui a procurar ou sequer desejar que a subversão tivesse caracterizado todos os textos que então eram publicados no Reino. No entanto, temos desde logo de ser aqui algumas considerações. Se atendermos à sucessão de factos políticos que caracterizaram os anos de 22 a 24, nomeadamente a Vila Francada, a Abrilada, em que se tomam posse três governos, é abolido o texto da Constituição de 22. Dom Miguel acaba por declarar, inclusivamente, em 29 de maio de 1823, a queda do vintismo. Quer dizer, não acredito, com todo o respeito, que a imprensa e todos os quadrantes da imprensa se tivessem manifestado, ou se tivessem permanecido de modo silencioso e apático. Então colocavam-se aqui várias perguntas. Será que foi justamente porque o Tribunal Especial de Proteção de Liberdade de Imprensa era um tribunal de recurso? Será que pela sua qualidade de tribunal de segunda instância também não tinha acesso e não lhe eram encaminhados recursos? Era uma inércia realmente por parte dos envolvidos que ficavam agradados ou pelo menos aceitavam as decisões de primeira instância? Também não era essa a realidade, porque de acordo com as atas é possível verificar que são enviados vários ofícios aos vários distritos dizendo, por favor, informem das causas, digam o que é que estão a fazer aí para que nós possamos também ter um conhecimento. Porquê? Porque este tribunal não se limitava apenas a analisar questões de abuso de liberdade de imprensa, também deveria apresentar um certo relatório àquilo que era a Câmara Parlamentar. E o problema é que, nos poucos ofícios que chegam, os juízes de direito apenas dizem que não estamos a fazer nada, ou seja, não estamos sequer a tomar conhecimento de nada porque nada nos é dado a conhecer. Ora, o que é que nós verificamos? Verificamos, chegados a este ponto, que nós temos um órgão que foi talvez dos mais desejados, foi daqueles que mais discutidos, vários meses foram de facto levados no Parlamento e agora ele revelava-se completamente apático, completamente mudo. Terminando, o que é que nós podemos concluir? Concluímos que a história que eu gostaria de vos ter apresentado, a história de um órgão que de facto defendeu aquilo que era a liberdade de imprensa, será que não houve verdadeiramente liberdade de imprensa ou será que essa liberdade de imprensa estava desprotegida? São duas das perguntas que ficam. Por outro lado, este órgão é um órgão apagado. É um órgão que nada contribui para aquilo que é o desenvolvimento do poder político e do pensamento jurídico ao longo do século XIX. Foi uma realidade apenas do vintismo. Verificamos que mais tarde este debate viria a ser novamente trazido, inclusivamente por Silva Ferrão, em 1850, porque também é em 1850 e apenas em 1850 que se volta a pensar num tribunal com estas competências. Entretanto, estava-se completamente desprotegido, estava-se completamente dependente daquilo que era o conhecimento por parte de um juiz ordinário, entenda-se aqui não um juiz ordinário no sentido de então, mas um juiz então de direito. Era o que eu tinha para vos dizer. Agradeço a atenção que me dispensaram e, de facto, gostava de vos ter dado a conhecer uma outra realidade da liberdade de imprensa para o vintismo, mas não foi isso que os nossos portugueses de então quiseram e puderam. Muito bom dia. Muito obrigada, professora Isabel Grais, pelos cumprimentos escrupulosos dos 20 minutos que ultrapassaram em pouquíssimos e escassíssimos segundos o tempo regulamentar. Acho que fomos todos brindados com uma comunicação de uma riqueza enorme. A professora Isabel Grais olhou para a lei,
não descurou designadamente o olhar sobre a Constituição, mas relatou aquilo que é de sempre, a diferença entre o direito legislado e o direito efetivamente aplicado, e também o binómio sempre difícil, o diálogo sempre difícil ao qual temos que estar atentos e que tem a ver com a eficácia das instituições, que são muitas vezes imprescindíveis, quase sempre imprescindíveis, à eficácia da lei. Mas quando elas não funcionam, mesmo a boa intenção não passa disso mesmo, a boa intenção. E, portanto, agradeço-lhe a clareza da exposição, a riqueza da sua exposição. Thank you.